Fala pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com mais um vídeo sobre direito penal, processo penal e advocacia criminal. No cotidiano do advogado criminalista, são raríssimos os casos que envolvem direito penal internacional. Extradição, penas de outro país cumpridas aqui, situações bem excêntricas, bem excepcionais. Mas eu tenho um grande amigo, um advogado muito talentoso, já participamos de alguns julgamentos no Tribunal do Júri Popular juntos, é o Dr. Antônio Fernando Moreira, que atua numa causa que envolve direito penal internacional. Uma causa que tem muita curiosidade pela população brasileira, tramita nos tribunais superiores do nosso Brasil, também na Justiça Federal, e é o caso referente a um militante chileno que esteve no Brasil, conhecido de nome Maurício Hernandes Norabueno, onde o Dr. Antônio Fernando é o advogado dele. Fernandinho, vou te chamar assim por causa da nossa amizade. É um prazer receber você aqui no nosso canal, tá? Muito obrigado pela tua presença e vai ser um prazer bater um papo e dividir o conhecimento. Sempre um prazer vir aqui no escritório, sempre muito bem recebido. E vamos falar um pouco desse caso aqui que já deu muita polêmica, né? O caso conta, isso mesmo, Fernando. Conta pra gente, a gente quer entender o que é o caso Norabueno, né? Em que pé ele está, como ele começou e em que pé ele está hoje. Pra falar, tem que falar um pouco da história dele e da história do Chile. Fica à vontade, conta pra gente. Porque ele foi um dos principais opositores, né, da ditadura Pinochet e foi condenado lá a uma dupla prisão perpétua por atos contra agentes da ditadura, mas após, no período de transição, e por isso houve até discussão se era crime político ou não, e prevaleceu no Supremo que não era crime político, porque já... Supremo do Chile, desculpa, não, Supremo do Supremo Tribunal Brasileiro. Brasileiro, no processo de extradição dele. No processo de extradição dele. Aí prevaleceu que não era crime político, pois o Chile formalmente já estava na democracia. E o Chile até hoje tem a Constituição do Pinochet, não teve uma anistia como no Brasil, tem muitos chilenos até hoje cumprindo a pena de desterro, né, fora do país, expulso do país, não podem voltar. Qual foi a acusação dele lá no Chile, Fernando? Ele foi condenado como autor intelectual do assassinato de um senador, que era um jurista, né, que elaborou a Constituição do Pinochet. Você recorda o nome do senador? É o Guzmán. Guzmán. Ele foi condenado a quantos anos de prisão? A prisão perpétua. Prisão perpétua por isso. E a outra prisão perpétua é pelo sequestro do senhor Christian, que era filho do dono do principal órgão de comunicação do Chile. E foi condenado como uma associação ilícita terrorista. E dali, qual foi o caminho que o Norabueno seguiu? Ele foi para qual país? Qual a atividade que ele foi desenvolver? Então, foi preso em 1993. No Brasil? No Chile. No Brasil? No Chile. E no dia 30 de dezembro de 1996, ele e outros três frentistas, são chamados frentistas, que o grupo era Frente Patriótica, Manuel Rodrigues, que era... Grupo paramilitar que ele tinha, né? Que era o braço armado do Partido Comunista, né, que foram combater a ditadura pela via militar. Ele e outros três frentistas fugiram de helicóptero. Foi num evento, a fuga histórica, um evento conhecido como a fuga do século, né? La fuga del siglo. Eu lembro dessa fuga. Tem um livro escrito por um dos fugitivos, que até hoje está fugitivo. Depois no Brasil a gente até teve uma fuga parecida, né? Foi a Escadinha, né? Talvez inspirada na dele. Até, A do Escadinha foi antes. Foi antes a dele, talvez. Tudo se copia, né? Aí fugiu até que ele foi preso no Brasil. Não se teve notícia do paradeiro, né? Tem especulações, mas foi... No Brasil ele foi acusado de cometer algum crime aqui no foi Brasil? Foi condenado, né? Foi tido como líder do sequestro do publicitário Washington Oliveto. O Washington Oliveto, claro. Que esse foi o último de uma série de sequestros por parte de estrangeiros. Certo. Que cometia... E aí, essa pena, ele foi condenado a quantos anos? Então, a princípio, a doutora Kenarik, uma juíza estava sendo julgada por soltar presos que cumpriram a pena, estavam presos há mais tempo do que a pena, não foi processada, foi finalmente absolvida pelo CNJ, é uma juíza
conhecida, humanista, participou de casos de repercussão, o caso Abdel Maci, ela que julgou o caso do sequestro do Washington Oliveto inicialmente? Sim, ele deu a sentença com extorsão mediante sequestro. Sim. Uma pena de 16 anos. 16 anos. Mas houve recurso do Ministério Público e dos advogados contratados pela vítima. E foi para o Tribunal de Justiça de São Paulo que aumentou essa pena para 30 anos, que é a pena máxima. Nossa. Agora me conta uma coisa, Fernando. Ele está no Brasil, preso aqui, respondendo a um crime que ele cometeu aqui. E as penas que existem contra ele aplicadas na justiça chilena? Como é que funciona isso? Então, aí está o grande imbróglio, né? Jurídico, diplomático. Por quê? O Chile, naturalmente, pediu a extradição dele. Pediu a extradição dele. Foi autorizado... A extradição, pessoal, todo o processo de extradição tramita no corpo do Supremo Tribunal Federal. Sim. Tem um ministro do Supremo como relator. Sim, foi o ministro Celso de Mello e acabou sendo o lead case, né, que se diz. Legal. Que foi o primeiro julgado na nova Constituição que o Supremo entendeu que era proibida a extradição para... o cumprimento de prisão perpétua. E o Supremo até hoje não julgou essa extradição, né? Então, aí a extradição ficou condicionada ao Chile comutar essas penas. Comutar por penas de 30 anos, que é a pena máxima admitida pela lei brasileira. E hoje, a partir desse entendimento, virou lei. A nova lei de imigração. Isso, eu ia te perguntar isso. Como é que fica o caso dele... de frente, analisado sob o prisma da nova lei de imigração. Tem toda uma perspectiva completamente nova, favorável com essa lei. Por quê? Essa lei tem vários institutos novos que não existiam, por exemplo, a transferência de pena. Ele pode ser transferido para qualquer país que ele comprove o vínculo. Legal. E ele tem vínculo com diversos países da América Latina, ele é um militante conhecido. Hoje, Fernando, como é que está a situação da execução penal dele? Existe um processo de execução da pena aplicada a ele? A execução penal saiu uma decisão do Dr. Walter Nunes. Ah, desculpa, eu nem te perguntei. Tramita onde? Ele está preso aonde? Ele está preso na cidade de Mossoró, que é uma cidade... No Presídio Federal de Mossoró. Presídio Federal, né? No interior do Rio Grande do Norte. É a segunda cidade do estado, mas é uma cidade bem pequena. Então, lá está o Fernando de Beira-Mar, outros... Pô. Altíssima periculosidade. É, né? Ele sempre ficou preso com essas pessoas. Eu acabei cortando você ia falando do juiz, a decisão, como é que foi essa decisão? É, o juiz reconhece que ele tem direito à progressão de regime semiaberto desde 2007, portanto há 10 anos. É um juiz federal, né? Um juiz federal, o Dr. Walter Nunes é um ativista, né? Foi presidente de uma associação de juízes, foi conselheiro do CNJ, tem sempre, né, lutando pelo direito dos juízes. E aí, ele deferiu a progressão do regime? Não, ele reconhece que o Maurício é um herói nacional no Chile e disse que o Maurício, por isso, não poderia ficar no presídio estadual, porque teria que ser preservada a integridade física dele. Meu Deus do céu. Porque... Esse argumento está mais do que ultrapassado, né? Sim, né? Mas ele tenta proteger, quer proteger ele... Mandando o cara preso. Mas isso foi usado para negar a progressão de regime. Por quê? Porque ele disse, não, eu acabei de decidir que ele tem que ficar no presídio federal, se ele tem que ficar no presídio federal é porque ele é perigoso. Que a lei diz isso, que é ameaça à ordem pública. São termos vagos. Ele está há 10 anos no presídio federal. Entendi. O único preso, um dos únicos, talvez, Fernando de Beira-Mar, esses traficantes do Rio de Janeiro. Me conta uma coisa, Fernando, você que é o defensor dele, quais são os passos que a defesa está articulando, está executando nesse momento? Sim, essa decisão vai ser recorrida, naturalmente, para o Tribunal Regional Federal daqui. O recurso é um agravo de execução, né? Aí, pessoal, bom vocês prestarem atenção, recurso cabível contra a decisão dentro de um processo de execução penal, é o agravo em execução. Aí, paralelamente, será feito um habeas corpus, porque é uma questão puramente de direito, pode ser debatida na vida do habeas corpus. Então, e tramitam nos tribunais superiores vários processos, um deles... Recursos, ações de habeas corpus... Sim, habeas corpus, há um recurso que visa diminuir essa pena, né, que foi muito alta, fixada pelo Tribunal de São Paulo, está com o ministro Rogério Schietti, debatemos com ele o caso, temos... Bacana, a pena do sequestro, né? Sim, temos esperança na diminuição... Fernando, me conta uma coisa. Supremo Tribunal Federal tem previsão de julgamento da extradição dele? Não, mas ele se manifestaram no sentido que já esgotou a jurisdição. Agora cabe ao executivo decidir.
Ao presidente da República. Mas o Supremo decidiu, deferiu a extradição ou não? Deferiu com condições. Com condições. Desde que o Chile substitua as penas de revisão perpétua por penas de 30 anos. Mas o Chile nunca quis fazer isso. Não quis então, se adaptar. Enquanto o governo chileno não modifica as penas dele, ele fica no Brasil. Sim, mas também o Chile não desistiu da extradição formalmente, nunca se manifestou. O que tem sido um obstáculo para... Porque falar que ele pode ser solto e para um país que não tenha tratado de extradição... Fernando, esse caso traz muita repercussão, já esteve no Jornal Nacional, em vários veículos de comunicação. Tem uma obra literária, tem alguns livros escritos sobre ele? Então, cada um desses atos praticados, por exemplo, o atentado ao Pinochet, né, que eles praticaram o atentado ao Pinochet, tem um livro, Operação Siglo XX. E tem um livro sobre a fuga, escrito por uns fugitivos, como eu disse. E recentemente, no final do ano passado, foi publicado o livro do Maurício, do próprio Maurício, de memórias dele, que é esse livro aqui. Não. Que é um compilado de entrevistas dele, ele fala sobre cada... Depois a produção coloca ele na descrição do vídeo. Esse livro até esgotou a primeira edição dele, foi muito bem aceito. Legal. Fizeram várias solenidades de lançamento. Porque ele tem muito apoio popular no Chile, ele é um ídolo no Chile. Esqueci de te fazer outra pergunta. Esse caso, você já chegou a discuti-lo em cortes internacionais? Sim, o Dr. Alberto Espinosa, que é um conhecido advogado de direitos humanos, uma sumidade no tema, entrou com ação em 2005 na Comissão Interamericana de Direitos Humanos, que é o órgão da OEA, é sediado em Washington. E essa causa já foi aceita, questionando justamente as condições de presídio do aprisionamento dele, porque ele está praticamente há 15 anos no regime disciplinar diferenciado. O RDD, que é um isolamento quase total. Terrível, né? Já teve 4 ou 5 suicídios. Fernando, você é advogado do Nouro Bueno, com certeza já teve algumas entrevistas com ele, né? Já esteve no presídio Vicente. Sim. Como é a personalidade, quem é a pessoa de Maurício Hernandes Nouro Bueno? Na verdade, meu contato com ele surgiu com presos do Espírito Santo, que foram para os presídios federais. E o Espírito Santo chegou a ser o segundo maior estado a mandar presos para presídios federais. Alguns clientes seus foram enviados para lá, né? Foram, voltaram, e foram me falando do caso, e sabiam que eu me interessaria. Você acabou sendo que eu me interessaria, e a gente trocou cartas, ele escrevia para mim, escreve muito bem em português. Faz análises políticas também, muito. Ele é um senhor, né? Ele vai completar 60 anos. E acabei conhecendo a família dele, também a família toda. Você teve até no Chile, Chile, né? Teve com militantes, familiares. Sim, né? A família dele tem um histórico. A mãe dele foi uma grande advogada de presos políticos. Então, pessoal, esse é o Dr. Antônio Fernando, advogado criminalista, atuando numa causa que envolve, que tem repercussão internacional, com atuações no Supremo Tribunal Federal, na Justiça Federal, Presídio Federal. Bem interessante vocês pesquisarem, fazer contato, quem tiver dúvida, pode fazer contato com ele por meio da página dele na internet, da página dele no Facebook. É um prazer grande estar entrevistando você, Fernando. Muito obrigado. A gente espera ter contribuído para quem gosta de estudar direito, para quem quer ser advogado criminalista, para que vocês possam enxergar a realidade da profissão e abrir um leque de opções para o exercício. E, claro, exercer a profissão cada vez de uma forma muito melhor, com mais competência, com mais estudo, né, de forma que a advocacia seja bem representada. E se você ainda não está inscrito no nosso canal, se inscreve, participa, compartilha os vídeos também, que é muito importante para nos ajudar a crescer. Fernando, forte abraço. Quer se despedir do pessoal aí, deixar um recado? Sim, quem quiser saber mais sobre a história do Maurício, tem um site dele, né, que é mauriciohernandesnorambueno.com, e tem outro, mauriciohernandesnorambueno.cl. E o caso dele é objeto de estudos, né? Tem que pesquisar os julgados no Supremo, no STJ, e deixar uma manifestação de apoio, tem mensagem do mundo inteiro. E vamos lutando aí, vamos ter isso nessa causa. Então. É isso aí. Obrigado, irmão. Forte abraço. Um abraço. Prazer recebê-lo aqui. Um abraço para todos. Fiquem com Deus.